Muito bem, muito bem pessoal. Sejam bem-vindos ali para nossa live de hoje. Vamos estar falando um pouco da mesa proprietária que eu vou apresentar para vocês. Para quem me conhece, é... nunca recomendo nenhuma mesa proprietária até agora, mas essa mesa proprietária eu achei bastante interessante. Me aprofundei nela, estudei. É, fui atrás de informação e achei muito interessante o que ele se oferece para a gente, que é a The Fire, né? essa, esse, essa mesa proprietária aqui, que é The Fire. Né? Se você coloca assim, você já vai ver ele lá no, na sua área de pesquisa. Né? Ele está no mercado desde 2016, como vocês podem ver aqui, ó, esse, desde 2016 ele é o segundo mais antigo. O mais antigo no mercado é o FTMO, né? e no segundo ele está. Só que ele está no primeiro ranking, né? Entre falando de mercado, né? ele está no mais bem avaliado, né? essa mesa proprietária. Então é muito bom, ele está na avaliação de 4,8. É, se você pesquisar ali na, no Google ou em outra área de pesquisa, você vai ver que é, tem uma reputação muito boa é uma corretora, é uma mesa proprietária, melhor dizer, de, de Israel, né, tem a sede dele lá no Israel, e outra sede é, no Reino Unido, né? em Londres, em Londres eu o eu, eu top, né? né, dos mercados, para quem conhece, é, quando uma corretora, por exemplo, tem uma, uma certificado, ou, ou seja, um uma licença ali de, de Londres, ele é bem conceituada no mercado. Então, como vocês podem ver aqui, né, bem no final, se você descer ele, a The Fire lá, no finalzinho você vai ver é, aonde que está a sede deles, né? Por exemplo, aqui ó, em Israel e no Reino Unido, né? Em Londres, aqui quem, para quem quiser ir visitar algum dia, aí vão ser muito bem-vindos. Então, essa é mesa proprietária que eu vou Estar apresentando para vocês, a ser interessante, vou me cadastrar nele. A gente está desenvolvendo um programa interessante para que possamos ajudar a galera a passar nessas, nessas mesas. Né? Vamos tentar passar o mais rápido possível, seguindo a gestão e seguindo a regra do, da mesa proprietária. Né? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer. Quando a gente entra ele vai estar tudo em inglês, você pode colocar no idioma que vocês quiserem. E o que, que a gente vai fazer? Eu normalmente eu traduzo a minha página, né? Então, um bom traduzir ele para para português, né? Para que a gente possa ir vendo né os programas que eles têm, é bem interessante, né? É, os três planos, né, programas que ele tem. E uma coisa interessante, pessoal, dessa mesa proprietária que achei, que ele tem um plano de carreira, né, que vou apresentar para vocês também que vai ser bem legal, né? Aqui nós temos três tipos de, de mesa, por dizer, assim, temos o programa Bootcamp, temos o Crescimento Rápido, né? Que é hipercrescimento, e temos as apostas altas, né, que que um pouco de, de alto risco né aqui vem mostrando que é o melhor financiamento para para os traders né para comerciante e aqui tem na, na área do cliente tem os recursos de, de negociação esse esse aí também eu acho interessante porque eles têm né um canal aí aonde manda alguns algumas ideias ah, é, de negócios né algumas análises tem uma sala de negociação, tem vídeos, né? tem uma educação sobre o treino para quem vai aprendendo também, eu acho interessante. Então, uma, aqui tem um plano que interessa para a gente, esses três aqui que eles têm. Né? É, que o crescimento é, seja pago a partir do primeiro algo, né? duplique sua conta a cada, a cada marco, ou seja, a cada meta que você bate nessa, nesse programa. Então esse o preço é a partir de 260 dólares, né? Um preço um pouquinho alto, só que você tem só só faz um teste, só na, no primeiro teste você já já passa, né? Vamos conhecer melhor esse aqui. É, vamos clicar nele aqui para nós ir é, analisando e lendo aí as regras, mostrar para você tudo certinho, e mostrar para vocês o plano de negócio que tem nessa Nessa parte aqui, né? Então, o um programa de crescimento rápido você paga um pouquinho maior, né? E negocie, olha só, sem pressão de tempo e aumente sua conta para 4 milhões de dólares. Pessoal, até isso você pode estar tá operando nesse é, nesse plano ali, né? Avaliação de capital de financiamento: 5 mil dólares, 10 mil, 20 mil, né? método de avaliação é, é quase a mesma das outras é, mesa proprietária, né, que a gente já conhece, o pessoal que já opera já vai entender melhor, né, 10%, é, nível de stop-out 6%, pausa diária, né, que é o stop diário 3%, divisão de, de lucro de até 100%, a gente vai entender como é que nós podemos fazer para poder chegar a ter esse, é, divisão de lucro, né, o prazo ilimitado, né, acredito que todas as Mesas aderiam faz pouco tempo, isso também, né? Antigamente tinha um limite. A alavancagem de 1 para 30, né? Para esse, para esse método aqui, uma taxa única de 260 dólares. E você tem um bônus desde 15 dólares, né? Nesse, nesse programa aqui. Assim que você vai batendo a meta, você vai recebendo esses 15 dólares. É interessante, olha só essas especificações, né? Aqui é importante, pessoal, vocês ler, se atentar bem nessas partes. Né? Duplica a sua conta financiada em cada meta. Olha só, a meta de lucro, a perda máxima, a pausa diária permanece nas mesmas para as etapas financiadas, né? É, olha só essa parte aqui, a pausa diária não encerra uma conta, ele apenas desabilita a conta para o dia atual. Os comerciantes podem continuar negociando no dia seguinte, né? No, no time do servidor MT5. É, ou seja, o horário, né? Para nós, o normal fechamento de mercado seis horas, né? E assim por diante. A completar cada nível, os comerciantes receberão um bônus para seu UBI, além da sua divisão de lucro, né? É permitida a realização de comércios abertos no fim de semana, você pode operar. Crescimento de até 4 milhões, né? Olha só que interessante, uma alavancagem de 1 para 30. É, a negociação de notícias é permitida. Né? Alguns programas, alguns é, mesa proprietária não permite você negociar, né? A notícia e quando permite, às vezes, ele pula o seu stop e, e assim por diante, né? É, ativos disponíveis são forex, metais e índices, né? Nessa, nesse plano aqui, plataforma é mt 5 de versão DESC e sem requisitos mínimos de negociação ou dias para completar o nível 1, ok? A manutenção de isso no fim de semana é permitida, mas carrega uma alta de swap. E, então eu recomendo para o pessoal não fazer operação no final de semana por causa do swap, né? É muito alto. Ele já deixa avisado para você. Então vocês que vai aderir esse plano. Vocês se atentem muito nessas paradas aí, porque tem galera que opera aí é, sábado, domingo, né? E assim por diante, né? Complete o nível imediatamente ao, ao atingir a meta de lucro, né? E olha só. É bom ler todas essas partes aqui que é bem interessante é, e olha só interessante essa parte pessoal olha só primeiro pagamento 14 dias após o recebimento de uma conta totalmente financiada isso é muito bom né e a cada duas semanas depois disso é, olha só essa parte também fiquem atento nessa parte pessoal porque às vezes o, o trader é, pega umas férias aí não opera né fica 15. Dias fora, 30 ou às vezes mais, e esquece de, de operar. A né? mesa proprietária, no, no, nas corretoras normais, a gente pode fazer isso, deixar de operar, nossa conta fica, a nossa conta fica ativa ainda. Mas na mesa proprietária, se atente muito nisso. Olha só, os comerciantes têm todo o tempo que precisam para passar o desafio. No entanto, queremos saber que os comerciantes estão ativos portanto, contas inativas por mais de 14 dias corridos vão expirar pessoal então se atente muito nessas, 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 é, nesses pontos aí é, e o plano de crescimento que essa que a Defire tem pessoal é, é único por dizer assim eu acho fantástico né e por isso que eu decidi aderir nessa mesa proprietária e decidir também ajudar as pessoal aí que vão ser é, que vão operar beleza por essa corretora. É, olha só, nível do programa pessoal, avaliação do trader, aqui tem os nível 1, 2, 3 e tal, saldo inicial 20 mil dólares meta de marco pessoal 2 mil, 10%, pagamento 50% e você ganha, atingiu esse 10% tu ganha um bônus de 50 é, dólares olha só que interessante aí vai, 40 mil dólares 10%, 4 mil Pagamento já vai para 75, né? e vai subindo assim, ó. aí vai aumentando, o seu nível já vai para 80 mil, né? Aqui a sua meta sempre vai ser o 10%, né? Você vai fazendo. Atingiu a meta, você vai ganhando esses bônus, pessoal. Eles pagam para você. Esse plano de crescimento é fantástico, pessoal. Então te, te inspira muito, te motiva muito para você é, seguir uma gestão legal, bater o 10%. Né, você vai receber esses, esses valores que estão ali beleza e olha só a partir do momento que vai crescendo a sua a sua meta você vai batendo sua conta vai aumentando né vai subindo de nível e olha só quando você chega no 640 mil é o nível 6 nesse plano aqui pessoal beleza é o primeiro plano é você sua meta vai ser 64 mil né É dólar, bateu esse ali, você vai receber 80% e você vai receber um bônus, pessoal, que vai que é um bônus que você pode estar retirando, ou seja, um dinheiro, você vai receber 1.600 dólares. OK, até esse valor aqui, pessoal, até 640 mil. depois passando disso, né, ele já não se aplica mais por quê? Porque você já vai estar recebendo 100% ali do seu do, do, do tudo que você fizer, né? Então é um, um tem um plano de carreira muito bom, um plano de crescimento espetacular desse dessa mesa proprietária. Nos motiva para que a gente possa estar operando, né? Nela, beleza? Trabalhando aí de uma forma é, tranquila, segura, né? Sem fazer loucura e seguindo o, o gerenciamento, beleza? Agora vamos voltar aqui para nós ver a outra, outro plano. Esse é o plano mais, um pouco mais caro que tem, que é o, o primeiro plano, beleza? E depois tem um, vamos traduzir aqui de novo, aqui que nós possamos entender bem aqui. Traduzir ele para gente aqui. aqui Oi. Então, essa mesa, diferente das outras, então exemplo se eu bater os 3% de stop ela não me ela não me desabilita ela só não deixa operar no dia e no outro eu posso voltar a operar isso é você tem o, o o igual do outro stop diário e tem o seu stop top né nesse que você tem que tem que ir respeitando beleza é o stop é mesmo parecido dos outros também tem a sua stop diário e tem o seu stop geral né? beleza? Então, nesse programa, pessoal, você tem só um passo para você fazer, ou seja, só uma meta, né, é, para você cumprir. Então, o preço dele é a partir de 260 dólares, para quem quiser aderir. Agora, tem o outro, que é um, uma aposta né? é mais arriscada, por dizer assim, porque tem dois passos nesse programa. E que eu recomendo para quem está iniciando, né? E um valor um pouco inferior, né? É preço a partir de 39 dólares. Vamos ver o plano de carreira que eles têm nesses aqui, né? Esse aqui eu acho que vai, é, vai ser muito bom para quem está iniciando, né? Nesse programa aqui. Vamos ver quais são os desafios. É o programa de alto risco, alta recompensa para o trader confiante. Né? É... Deixa eu voltar aqui, para nós ler tudo certo, para deixar bem explicadinho para você. Passe na avaliação de duas etapas e receba o melhor plano de crescimento disponível. né? Aqui nós temos contas até 100, é, 100 mil dólares, ok? Temos de 5 mil, aqui temos de 20 mil. Temos de 60 mil né, e até 100 mil. Então, essas são as contas disponíveis nesse plano aqui para gente. O passo um, pessoal, período máximo de negociação é limitado para todos, né? É, dias mínimos de rentabilidade, três, ok? Três dias. É, perda diária máxima, 5%. E perda máxima é 10%. né? parecido também dos outros, né? Meta de lucro, pessoal, olha só, no primeiro passo, 8%, ok? No primeiro passo, 8%, e no segundo passo, é 5%, beleza? É, ele custa, tem um custo de 39 dólares e participação nos lucros e resultado. A cada meta que você bater, 10 dólares que eles te pagam, né? Bater os 10%, você vai receber 10 dólares nessa conta de 5 mil. Beleza? É, e assim vice-versa nos outros, né? Nos outros vai aumentando mais e por aí vai. É, vamos ver aqui o, as especificações, quais são as mesmas. É, a alavancagem muda, ok? A alavancagem de 1 para 100, 14 dias de negociação corridos também. Se você não, reno... não negociar durante esses 14 dias corridos, sua conta vai expirar. É... A perda máxima é de 5% do patrimônio líquido inicial do dia ou saldo inicial do dia. Né? É, a, olha só, ao concluir a etapa 1, o comerciante terá a opção de receber créditos do Uber para futuras compras internas. Ao completar a etapa 2, os comerciantes receberão um reembolso retirado em sua conta de negociação. Isso é fantástico, pessoal. Olha só, prestem bem atenção, porque acredito que a maioria vão fazer esse plano aqui. Né, até eu vou entrar nesse plano, é, e fiquem bem atentos pessoal, porque a gente, nas corretoras, né, para quem me conhece, eu opero muitas notícias, né? então olha só, é permitido a realização de negociações abertas sobre notícias, notícias você pode operar, não é permitido a execução de ordens dois minutos antes, até dois minutos depois de notícias de alto impacto. Então, preste bem atenção nessas regras da corretora, beleza? Da, da mesa proprietária. Então, para a gente vai ser muito bom, porque normalmente a gente vai pegar uma correção da notícia, né? E assim por diante, eu até mesmo esperar, né? E vai ser bom para a gente. Então, dois minutos antes não entre, dois minutos depois também não, não faça nada, beleza? Ativos disponíveis, pessoal. Forex, metais, índices. Plataforma MT5, divisão do lucro 80% a 100%, mais salário mensal nesse plano, pessoal. Olha só, isso é fantástico. É, número de trader, de contas ativas por trader, um de 5K e um de qualquer outra conta. Então, você pode ter até duas contas aqui, beleza? Por cada trader. Dimensionamento de até 500 mil dólares. Primeiro pagamento, 14 dias, mesma coisa, né? E. Olha só o plano de, de, de carreira que eles têm aqui, ó. De 5.000, mil, é, meta de equilíbrio de 10%. Olha, 5.500, a sua meta, que você tem que fazer. E índice de pagamento 80, 20%. 80% para você, 20% para eles. 7 aí vai aumentando, pessoal. Você bateu a sua meta, depois sua conta já vai estar com 7.500, né? Bateu de novo 10%. Você precisa ficar com esse valor. Bateu a meta, você vai receber 80, 20, 80, 20. Sua conta vai aumentando. Ele não vai dobrar, mas vai ter uma, um aumentozinho. Né? No outro plano, ele já dobra. A sua conta, por exemplo, você vai receber 100%. Por exemplo, vamos supor que você estava com 5 mil, bateu sua meta. No próximo, já vai ter 10 mil. Aqui não. Né? Aqui vai aumentando de pouquinho. Aí bateu a meta de novo. Vai subindo para 12.500 12 bateu de novo 15 mil né e assim por diante chegou nos 20 mil olha só 80 20 ainda vamos lá e ele vai aumentando vai aumentando e aqui que eu quero chegar aqui olha só chegou nos 175 mil o seu o sua porcentagem de ganho já vai aumentando pessoal olha só e, e vai aumentando também o seu saldo Aqui já é 85,15. Chegou no 250, 250 mil, já é 90,10. Olha só que interessante: 300 mil, 90,10 ainda. E quando você chegar numa conta de 350 mil, pessoal, olha só: você tem 100% do, tre do, do lucro que você fez, mais 4 mil dólares de salário mensal, pessoal. Pessoal. Se você seguir uma um, um gestão de risco legal e fazer 10%, pessoal, é, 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 não é muito difícil de fazer isso, não. É, a gente tem é, ferramentas que vai te ajudar a, a chegar nesses, nesse, nesses valores aí. Beleza? E olha só, aí vai aumentando, né? 400 mil, você vai ter o salário de, de 4 mil, mais o lucro que você fez, né? E um plano de carreira excelente e olha só aqui chegando na, no teto deles nesse na meta de da, da conta né que é 500 mil dólares você vai ter aí 100% do que você fez você não vai ter mais uma meta né para você fazer aí tudo que você fizer você vai ganhar vai poder retirar mais 10 mil de salário mensal né olha só que Fantástico pessoal então acredito que muitas pessoas vão Fazer esse plano, eu mesmo recomendo para vocês fazerem esse plano, beleza? Eu começo um com a o valor pequeno e vai subindo, né? E esse é os planos de cinco, de cinco mil aí nós temos de 20. Quem quiser fazer, né? De 20, por exemplo, é cadê? É, o custo já é 165 dólares, né? Aí, cada meta que você bater, você vai receber 35 dólares. Bateu os 10%, 35 dólares vai ainda na sua conta. E o plano de carreira já muda, pessoal. Olha só. Já é fantástico também, olha só. Muito boa, pessoal. Não é? Não? é... E aí temos conta de 60 mil, de 100 mil e assim por diante, né? Conta de 60 mil, pessoal, vamos ver quanto que está o valor. Conta de 60 mil aqui. O valor é 300 dólares. Ok. Duas vezes. Pra... Você tem dois passos para passar. Beleza. Primeiro de 10%. E o segundo. É... Tem que fazer. Quantos porcento? Primeiro de 8%. E depois o segundo passo de 5%. Né? E a, a conta de 100 mil. Vamos ver quanto que está. A conta de 100 mil. Custa, é, vamos ver, cadê o custo aqui, 495 dólares, beleza? Esse ali, é nesse plano ali. Agora vamos ver o outro, né? Então, é muito bom, pessoal, para quem quer mesmo vi, é, trabalhar com a mesa proprietária, né? E fazer uma graninha aí espetacular. Eu recomendo muito. A The Fire, para vocês fazerem isso. O link para você se cadastrar na corretora eu vou deixar na descrição do vídeo, pessoal, beleza? Pode entrar ali. Todas as pessoas que se cadastram pelo link que tá ali na descrição, o pessoal vai entrar direto numa sala VIP que a gente vai estar tá criando, né? especialmente para para cuidar da, das contas do pessoal e ajudar. Temos uma ferramenta que eu vou mostrar para vocês aqui no final do vídeo, que vão ajudar vocês. Já estamos preparando tudo. E vamos passar essa mesa aí o mais rápido possível aí com vocês. Beleza? É, vamos lá. A gente estava aqui no segundo, nesse plano, nesse segundo plano deles. Preço a partir de 39 dólares. E depois temos o Bootcamp, programa de baixo custo. Pague em cima do sucesso. Dimensiona sua conta a cada etapa. Vamos ver como funciona esse plano deles. Preço a partir do... Né? Aqui no Bootcamp, vamos traduzir. Pronto. É... A Defire apresenta o primeiro desafio de baixo custo de entrada, onde você pode provar suas habilidades de negociação e pagar o resto apenas depois de passar. Ok, pessoal? Provavelmente você vai pagar uma taxa aqui para você iniciar e o resto você passa, paga depois de passar. Olha só que fantástico, né? É uma corretora, uma mesa proprietária muito boa, pessoal. Então vamos ver como funciona esse plano aqui. É... Vamos lá, para cima de novo. Vamos ver os planos de carreira que eles têm e tudo mais. Né? É... Leia bem, pessoal, as, as regras e tudo mais da, da... antes de você aderir a cada plano. Sim, é um programa de baixo preço, mas não é para todos é projetado para testar a consistência e a disciplina de comerciantes qualificados, né? esse aqui eu já recomendo para trader, já que é mais experiente, né? os comerciantes que desejam se candidatar a um assento de negociação conosco, precisarão completar três fases de desafio em uma conta de demonstração, então você vai ter três fases para você passar, naquele de 39, que aí tem a partir de 39 dólares, a gente tem dois, duas fases, aquele primeiro que apresentamos é uma fase só, só que é mais carinho, né, pessoal? Os desafios visam buscar consistência e rentabilidade. Uma vez que as fases, que as três fases do desafio tenham sido concluídas, o comerciante começará a negociar em uma conta de fundos reais e será aplicável para uma divisão de lucro. Temos uma conta pessoal de 100 mil e temos outra conta de 250 mil. Né? Etapas de desafio. Em poucas, é, em poucas palavras, olha só, uma conta de demonstração para trade para mostrar a sua habilidade, custo de entrada por 100.095 dólares para você pegar uma conta de 100.000 e 250.000, se você quiser uma conta de 250k é US 225 dólares que você vai pagar. Alavancagem, atenção 1.10, sem requisitos mínimos de dias ou negociações, tempo máximo pessoal para completar as três etapas é ilimitado. Não se preocupe com o tempo, né? Expiração da conta, mesma coisa, pessoal. Se você não operar durante 14 dias corridos, vai né, ficar inativo a sua conta, beleza? Desafio 1, um, balanço inicial 25 mil. Perda máxima 1.255%. A meta de lucro pessoal é baixo, 6%. Né? No segundo... A mesma coisa, 50 mil e assim por diante, né? Esses três desafios que você precisa fazer. É... Estágio de negociação à vivo, em poucas palavras, negocia seis figuras de conta ativa totalmente financiada, e aqui tem as alavancagens, né? vem mostrando para você como é que funciona. Aqui tem o, o, o tipo de, da, de contas, né? Início com 100K e vai aumentando. Ali a sua, a sua conta. Beleza, pessoal? E vai mostrando para você o lucro que você tem que fazer. 5% início, índice de pagamento, pessoal. Olha só, 50-50%, e depois, à medida que você vai atingindo a meta, vai aumentando 75, 20 e assim por diante. Beleza? Então é é, é bem legal também. Né? Mas eu acredito muito que o melhor de todo. Para quem está iniciando, né, e que iniciando na, na mesa proprietária, é o segundo plano que apresentamos para vocês, que é o, aquele de dois desafios, né? E a maioria já opera dessa maneira, né? Que trabalha com mesa proprietária, já faz esses dois desafios, né? Então é essa aqui de 39 comece com 5k. Se você tem é, possibilidade de iniciar com um mais alto, não tem problema. Beleza? Pode iniciar com qualquer um. E a gente vai ajudando vocês a passar nessa mesa. Eu vou estar adquirindo até uma mesa para mim, para que a gente possa negociar ali. A partir de novembro, pessoal, eu vou estar ao vivo com vocês todos os dias, de segunda a sexta. Beleza? Só não opero no sábado e no domingo, nem me chamem aí para <laughs> olhar o gráfico. Beleza, pessoal? Mas de segunda a sexta a gente vai estar em todas as sessões. Normalmente eu opero na sessão de Londres na sessão de Nova York, né? Mas temos aí colegas que são muito boas nas análises também, que opera ali no, na sessão de Ásia, por exemplo, que está aqui com a gente agora, o Maílson, que opera bastante também, é muito bom. Ele opera também na sessão de Ásia. Né? Então a gente vai se ajudando ali para a gente poder passar essa mesa. A paga bem, a Ásia paga bem. Eu é, aí, paga bem, muito bom a gente seguir esse plano. Imagina a gente vai subindo de 5 mil e chegar ali no 350 mil, né? Vai ser muito bom fazendo 10%. Ali, pessoal, fazendo uma gestão legal ali, sem fazer loucura, é muito legal de se trabalhar. E a gente consegue fazer esse ali, beleza, pessoal? Essa é a, a mesa proprietária de Fire recomendada aqui por mim. Eu recomendo esse aqui o link para você se inscrever tá na, vou deixar na descrição do vídeo a partir do momento que você se inscreve eu vou colocar vocês no, num grupo onde nós temos ali um grupo onde vocês vão estar recebendo algumas análises né o link para vocês entrar negociarem com a gente vai ser bem bacana vai ser apresentado para vocês uma um, um plano de negócio para que a gente possa é, fazer uma gestão legal para que a gente possa passar a conta aí dessa mesa, vamos ajudar vocês a passar, beleza pessoal então a The Fire, né, está uma, uma mesa proprietária israelense, está desde 2016 no mercado, tem registro, a sede deles tem em Israel e o outro, a, a outra sede fica em Londres, né, fica no Reino Unido, então é muito bom, muito bom mesmo uma mesa proprietária ali confiável, pessoal Beleza? Então já se inscreva ali. O link que está ali no, na descrição do vídeo. Beleza, pessoal? Outra coisa interessante, pessoal. Todas as pessoas que vão entrar e se cadastra pelo link, a gente vai uns, utilizar uma ferramenta profissional. É, essa aqui. Dá para ver meu MetaTrader aí, Mails? Dá sim, Rock. Tá mais, velho. É uma máquina essa aqui, pessoal, que vocês vão ficar fantásticos. Eu uso ele. É uma, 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 uma ferramenta profissional para quem usa o análise institucional. Beleza? Ele é um, um expert, um expert advisor. Beleza? Ele é um EA, né? como o pessoal costuma conhecer, só que um EA institucional, pessoal. Beleza? Eu não uso. O EA, ele já vem com esse separador de, de período só que eu não uso então o que, que eu faço eu vou lá no propriedades você clica aqui em propriedades e vai tirando é, desabilitando aqui o separador de período eu gosto dele mais limpo porque ele um como eu vou falar para vocês um um, um expert é, completo pessoal beleza ele vai ele tem tudo sobre institucional ele é o mais completo que tem no mundo, por dizer assim, beleza? Não, você não vai conseguir achar um, um EA que é completo dessa maneira, né? A gente conseguiu esse ali, o fabricante fez a configuração dele, mas a gente configurou do jeito que a gente também utiliza, ok? Que já vamos é, colocar essa, esse aqui para rodar na hora que a partir do momento que a gente inicia ali na mesa proprietária beleza pessoal olha só para você ter uma ideia eu vou, vou mostrar para vocês falando de basicamente sobre ele depois a gente à medida que vai operando vou explicando para vocês no live ao vivo né nas operações ao vivo como é que a gente usa ele ele por exemplo ah eu quero ver. ele eu uso ele aqui no SCD por exemplo ah, eu quero usar no 4 horas você pode usar você só habilita, por exemplo, você colocar no diário. Olha só, pessoal, você colocar no diário aqui no Sourcer. você coloca, clica aqui, ó, e habilita o que que você quer ver aqui, ó, beleza? Então eu vou fechando aqui e voltar aqui na H4, beleza, pessoal? Voltando aqui no H4, aí você clica no Source que está escrito aqui, ó. Aí você no SD ele vai mostrar para vocês todos os conceitos institucional, Pessoal, vou tirar. Toda vez que você mudar, tem que vir aqui no separador, se você não quiser usar o separador. É né? desabilitar. No ECD, ele vai mostrar para vocês todo o shot, o boss, né? É, área de, de bloco de ordem, zona de oferta e demanda, esses pontinhos C verde, é um range de H4, pessoal, beleza? Ele vai mostrar para você o zona de. De deixa eu aumentar aqui para vocês verem, zona de desconto, ok pessoal? zona de prêmio e desconto num range de H4. Então, essa bolinha branca é branco, não amarelo e verde. Ele é uma vela, uma extensão de H4. Então, quando o preço tá, vai subindo, ele vai mostrar para vocês o, uma região ali de onde você vai ter que negociar, onde existe bastante liquidez e assim por diante. Ah, eu quero também que ele veja para mim o, a, os imbalances. Aí você clica no FBG né? no, e por aí vai. tudo esses aqui são conceitos institucionais, mas eu uso mais o SCD, eu deixo ali do jeito que está. Aqui eu só clico no SCD e já quero. Ah, eu quero que M15, a mesma coisa. Você clica no BOSS, aqui no Source, né? aí você habilita o SCD. M30 eu quero também que faça para mim. Aí você vem, clica e habilita também né? o que você quiser fazer. Olha só, essa parte aqui, pessoal, é fantástico. Eu estou no gráfico do BTC USD, pessoal. Ele mostra também para vocês aqui, ó. Bem aqui, pessoal, olha só, aqui do lado, aqui, ó. A minha direita na minha tela. Ele mostra para vocês quem a moeda mais fraca e a moeda mais, mais alta. Ok? Então é muito bom. Ele já faz as análises também para vocês, ok? Beleza? E olha só, ele te dá um FIBO. De acordo com o, com o fibonacci institucional um setup de entrada pessoal se você clicar habilitar ele você tem que clicar em tudo nesses aqui temos um setup FX o forex de bloco de ordem se você clicar ele vai aparecer para vocês aqui na tela beleza agora eu vou clicar nesse fio setup que aparece aqui olha só eu clico nele habilito ele Opa vamos lá no em 15 minutos utilizando em 15 minutos. Olha só, pessoal, olha só. Já coloquei ele aqui, ó. E aparece se assim, vamos lá no, em quatro horas, ele vai aparecer também. Aqui, pessoal, olha só. Ele já te dá um setup de entrada. Ele já calculou a zona de, de região de prêmio e desconto. Já calculou seu nível ótimo de Fibonacci e já te dá uma entrada. Aqui, ó, pessoal, no BTC, no BTC, o ECD, ele mandou vender no 27, acima de 27, 342. Né? que entrou já está positivo. E olha só, ele te dá um target 1 e 2, pessoal. Ele já te dá o TP1 e ele já te dá o TP2. Isso é fantástico. Se você quiser usar, você pode colocar. Se não quiser, você desabilita eh, ele. Beleza? Só clicar nesse aqui, ele já vai, vai sair, pessoal. Beleza? Aí se quiser usar ele, você coloca aqui. É... Outra coisa, vou tirar ele aqui, fio setup, só clica nele, né? E ele vai sumindo. Beleza? Na hora que você mudar aí, ele vai sair. Beleza? Ó, oh, já saiu. Pessoal, olha só aqui à minha direita. Deixa eu esconder todas essas partes aqui. Vamos lá, esse primeiro aqui, a minha esquerda, na verdade, na minha tela, aqui onde está meu mouse. Você clica nesse, tem uma, duas, três e quatro é, barrazinha aqui. Você clica nessa setinha, pessoal. Aqui tem para você mover o seu stop loss, para cancelar o seu stop, para copiar uma ordem, para proteger sua ordem. Você pode fazer tudo aqui, pessoal. Aqui no terceiro, no segundo tem as moedas que você colocou ali para você operar. Eu coloquei para a gente, né, para operar na, na, na mesa proprietária, eu coloquei esses, esses ativos ali que a gente vai estar acompanhando e operando. Beleza? Temos bastante ativo, pessoal. Olha só, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, pessoal. Ativo para a gente operar. BTC-OECD eu coloquei somente hoje para poder, a gente não vai operar, né? Só se você aparecer uma boa oportunidade mesmo, mas eu não recomendo operar esse btc OECD. Beleza? Mas vamos tirar o BTC-OECD e o resto a gente vai estar operando tudo. Podemos colocar aqui um shag USD, por exemplo, uma prata, né? Será interessante, no lugar do btc OECD. você pode colocar um monte. Pessoal, é interessante também que nessa nessa, nessa proprietária que eu, que eu apresentei para vocês, vocês podem estar operando ações, pessoal. Beleza? Então, é muito bom também. Beleza? Então, aqui você pode clicar nele, né? E usar. Por exemplo, ah, você não precisa ir lá no é, Observação do Mercado para poder colocar. Só clicou nele, ele já vai aparecer as exativas. Euro NCD, GBP-AUD, ncd já vai carregando. Muito prático, pessoal, porque a gente precisa de agilidade e, e, e ser rápido no mercado. Então, quando mais informação nós temos numa tela só, é fantástico, pessoal. Beleza? Vamos lá no terceiro aqui. ó. Olha só, pessoal, ele vai calcular para você o, o capital que você tem, o risco, a porcentagem do, ri, do seu risco, né? É, do, do quanto de, de de margem que você precisa, ele vai fazer o cálculo de risco para você, beleza? Se você ultrapassar, ele já vai te dar um alerta aqui, beleza? Então fique atento a ler. E aqui, pessoal, olha só. Esse aqui é o nosso time frame, né? E o nosso. É... E os nossos conceitos que a gente usa. M5, eu uso muito H4 e M15. Então é... Eu deixo ele isso aqui ligado. Oh, pessoal, YH, YL são liquidez que está em cima de gráfico diário, gráfico semanal e por aí vai. Tem alerta se você quiser colocar, ok? Ele vai te alertar e tudo mais. Então é, é muito bom, pessoal. Vamos colocar no diário. Agora, se você não quiser que fique tanta informação, você só clica nessas barras, ele vai sumindo. Beleza? Clicou. Um. E some tudo, beleza. Aí você vem aqui, ó, em propriedades, tira esse separador de período. Eu não gosto de usar esse aí, então se você gostar, não tem problema, deixa ele assim, beleza. Aí olha só, pessoal, ele já faz o análise tudo para você, ó. Zona de liquidez, pessoal, olha só, ele já marca. São pontos que a gente vai, mercado bater, pessoal, encher o carrinho, galera, beleza. Esse aí que esse indicador quer que dizer para você. Ele calcula um range para você, mostra a extensão né, em H4. Olha é só esse aqui. Mostra para você, mostra para você o nível OT e mostra tudo. É fantástico, pessoal. Então, é uma ferramenta, vocês, é, é muita informação para a gente explicar num vídeo só. A gente vai utilizar ele e vai mostrando para vocês, né? Beleza? Vamos utilizar ele no dia a dia, é fantástico. Você pode deixar alerta, você pode fazer o que você quiser nele, né? A configuração vai ser passado também aí, é, de acordo com, com o conceito institucional que a gente usa. Então, ele é muito bom, pessoal, muito bom mesmo, né? Beleza? Vamos fazer mais aqui. Vamos ver, vamos clicar no, vamos desabilitar o SSD, vou tirar. Olha só, ele saiu. A região dos conceitos institucional não mostra o short boss, tudo mais. Olha só, tá vendo que você pode tirar. Ah, eu quero no LQ. Vamos lá, olha só, pessoal, a liquidez. Pessoal, ele mostra para vocês agora a liquidez diária. Pessoal, olha só que fantástico! Olha só, mostra tudo para você. Em balance, muito, muito pessoal, onde tem liquidez, é lá que o preço vai. É, vou tirar ele, não quero usar ele, vou usar o outro, FVG, caramba, pessoal, olha só que ferramenta fantástica, olha só, marca imbalance para você, pessoal, região de imbalance, para você fazer scalp, ele olha é como o mercado respeita, pessoal, tava no BTC OECD, né, BTC é doido, né, tá aqui no gráfico diário, né, olha só, o mercado bateu no... no na região de liquidez, né? Aqui, olha só, ele marcou em FVG praticamente e o mercado já vem tendo rea reação, né? Que entrou no gráfico diário e pegou esse trem e faturou muito bem. E olha só como que ele vai marcando para você região de interesse, pessoal. São tudo região de liquidez e muita região para a gente negociar. Só, é só operar, galerinha. Vamos ver aqui. É... Vou tirar ele tudo. O que mais que eu coloco aqui? Pronto. SP 52%. Deixa eu clicar ele aqui. Olha só, pessoal: Divergência. Ele mostrando para vocês aqui: ó, Divergência é muito legal. Liquidez de baixo. pessoal do varejo costuma negociar quando bate nessa região. Mas a gente fica esperto nesse ponto. Beleza? Olha só esse setup, pessoal. Esse setup aqui, ó, vamos lá no gráfico diário. Deixa eu colocar aqui. A gente está aqui no shot, beleza? É... Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. Esse setup, pessoal, eu acho interessante. Setup Forex OB. Vou clicar ele para ver o que que ele faz. Está né? carregando, pessoal. Está carregando. É, deixa eu ver não apareceu nada aqui pessoal olha só esse aqui ó deixa eu aumentar aqui esse aqui para a gente negociar ele em temporalidade menor ou a informação que ele dá essas informações pessoal o BSL pessoal BSL e SSL BSL pessoal é um algoritmo interbancário que é ativado no stop de, é, no stop da galera que estão vendido, ok? BSL. Então, o algoritmo vai lá, pega o stop e lá ativa o BSL e o mercado cai, igual a jaca madura. <laughs> e esse BSL é ativado no stop do pessoal de varejo que estão comprando, O mercado vai lá, embaixo, né, costuma ir entre 45 a 65 pips de manipulação, e lá que o algoritmo está, né? E. Ativa esse algoritmo SSL e o mercado avança para cima. Beleza?